Boa tarde. Qual dos dois biscoitos wafer vocês gostam? Morango ou chocolate? Um vídeo para descontrair, né? Diferente. Se inscreva no meu canal. Estou debaixo do abacateiro. Ele é lindo, é grande, tá enorme, né? Que Deus abençoe. Tchau! Eu agradeço aos 291 inscritos no meu canal. Se inscrevam, dê like, ative o sininho, compartilhe e comentem. Ok? Tchau! Uma pergunta: quem vai ganhar a Copa do Mundo? Torcemos para o Brasil, vai ser um dos primeiros, ok? Segunda-feira. Já estamos na oitava de final. Agora está jogando a Argentina e a Austrália. Fui!